e a Polícia Federal desmontou um esquema que desviou 180 milhões de reais através da Lei Rouanet. O SBT Meio Dia ouviu o presidente da Comissão de Moralidade Pública para entender como a quadrilha agia. Santa Catarina também foi destaque nacional, destaque negativo, infelizmente, porque uma das festas de luxo, pagas com o dinheiro público, aconteceu aqui. Um casamento dos sonhos, regado a champanhe, até as taças foram doadas aos convidados. Tudo seria perfeito se a festa não tivesse sido paga com o dinheiro público, dinheiro que deveria ter sido investido no incentivo à cultura. O evento aconteceu há pouco mais de um mês neste Beach Club de Jurerê Internacional, em Florianópolis. A felicidade durou pouco. Isso porque, segundo a Polícia Federal, a festa foi bancada pela Lei Rouanet. E esta não seria a única fraude. A Operação Boca Livre da PF desmontou um esquema em todo o Brasil que teria desviado 180 milhões de reais através da Lei de Incentivo à Cultura. Para colocar na cadeia aqueles que desviaram recursos, mas também, principalmente, para melhorar, alterar e melhorar os procedimentos preventivos de guarda do dinheiro público, de fiscalização do dinheiro público. Segundo a polícia, este esquema acontecia há pelo menos 15 anos. O SBT Meio Dia ouviu o presidente da Comissão de Moralidade Pública para entender como funcionava o esquema. Na verdade, essa fraude que está sendo investigada e que decorreu algumas prisões, ela se dá justamente por desvios da finalidade da lei, ou por superfaturamento, ou por atividades que são programadas e não são executadas, no intuito de quê? No intuito de fazer com que esse dinheiro que é captado para atividades culturais acabe revertendo, segundo as investigações, para desvios de pessoas que são beneficiadas por esses esquemas. Até agora, pelo menos 14 pessoas foram levadas para a delegacia. Na casa de Antônio Bellini, pai do noivo, a polícia procurou documentos que comprovassem a fraude. Ele é o proprietário de uma das maiores empresas de eventos do país. A polícia também esteve na KPMG e no escritório de advocacia de Mareste. A Lei Rouanet é de 1991. Com ela, empresas podem doar parte dos impostos que seriam pagos ao governo a projetos de incentivo à cultura. A ideia é que você apresente o projeto ao Ministério da Cultura, após a aprovação, você tem aval para captar dinheiro junto a pessoas físicas ou jurídicas que poderão fazer abatimento de imposto. Então, essa é a perspectiva que você tem. Os ilícitos praticados, eles justamente desviavam a finalidade para quê? Para que ou que não houvesse o evento programado, ou então esses superfaturamentos, fazendo com que aí você justamente venha a retirar esse grande objetivo da lei, que é promover atividades culturais, principalmente atividades regionais e outras formas de manifestação cultural que ficam assim um pouco fora da grande mídia, do grande mercado. Que piada, até nisso, corrupção, eu quero ver devolver esse dinheiro. Vamos às respostas. O escritório Demareste Advogado, citado na investigação, disse em nota que o objetivo da operação da Polícia Federal em sua base foi apenas a solicitação de documentos e informações relacionadas às empresas de marketing e eventos. O escritório diz que não cometeu qualquer irregularidade e informa que vai continuar colaborando com as investigações. A KPMG no Brasil disse que não é objeto de investigação e que a ação da PF coletou documentos referentes a contratos com empresas de publicidade e propaganda. Elas é que são alvo da investigação e que prestaram serviço para a KPMG no apoio a projetos culturais. Nós também tentamos contato com a Bellini Eventos, de propriedade do pai e do noivo, mas o telefone está sempre ocupado. Já o site da empresa também saiu do ar. E o escândalo da Lei Rouanet também é o comentário de hoje de Cláudio Prisco Paraíso. Depois da operação Custo Brasil, em que se verificou que ex-ministro de Estado tinha suas contas e da sua mulher, uma senadora da República, pagas as contas por um escritório de advocacia que recebia a propina de dinheiro desviado em contas consignadas, depósitos consignados de aposentados, pensionistas e funcionários públicos. Depois desse episódio, agora surge uma nova operação, cujo nome é muito sugestivo: Boca Livre. No governo Sarney, foi criada a Lei Rouanet. Qual era o objetivo da Lei Rouanet?
renúncia fiscal por parte do Estado de impostos de pessoa física ou pessoa jurídica para patrocinar justamente iniciativas culturais que pudessem chegar ao maior número de pessoas, ao público em geral. Esse era o objetivo. Só que a Polícia Federal desbaratou uma quadrilha que atuava já há alguns bons anos e que conseguiu desviar algo em torno de 180 milhões, desviar da real finalidade, com projetos culturais superfaturados, duplicados e alguns fictícios, que nem chegaram a lugar nenhum. E a façanha, a proeza, a pérola mais fantástica de todos, é que a Lei Rouanet chegou a bancar uma festa de casamento de um filho de um empresário que justamente manobrava esses recursos de maneira ilegal da Lei Rouanet. E essa festa de casamento foi realizada aqui, em Santa Catarina, em Florianópolis, em Jurerê Internacional. É isso mesmo. Tanto o empresário quanto sua esposa e quanto o filho que casou com os recursos bancados pela iniciativa privada, mas via renúncia fiscal, portanto os recursos não chegaram aos cofres públicos, todos eles, pai, mãe e filho, foram presos. A quadrilha foi desbaratada. Agora, o curioso é que nós temos produtores culturais no Brasil inteiro, inclusive aqui em Santa Catarina, lutando por recursos para desenvolver o seu projeto, para atingir o público, principalmente o carente. E o que observamos é gente utilizando-se de manobras ilegais, irregulares, para se beneficiar daqueles recursos que iriam para os cofres públicos, como eu disse, mas que foram desviados em sua finalidade. Que tamanha criatividade e sofisticação chega à corrupção nesse Brasil? Chegou definitivamente a hora de um basta. E que não venham com essa conversa de que a Operação Lava Jato já foi longe demais e que isso está comprometendo a recuperação econômica. O que compromete a recuperação econômica, na verdade, é a crise política e, sobretudo, a corrupção, que precisa ser definitivamente afastada do convívio da vida pública brasileira. É isso aí.